sou a Peppa. Esse é meu irmãozinho George. Essa é minha mamãe. E esse é meu papai. Peppa Pig. Acampando. A Peppa e sua família vão acampar. Eu adoro acampar. Chegamos. Viva! Peppa, George, esta é a minha tenda desde que eu era garoto. Papai, como nós vamos fazer isso virar uma tenda? Não se preocupe, Peppa. Eu sou perito em acampar. Mamãe, põe a tenda nas estacas. Isso! Fácil, fácil. Oh, Papai, e esses pinos? é claro. Eu esqueci dos pinos. Os pinos sustentam a tenda. Pronto. A tenda é muito pequenininha. Era grande para mim quando eu era pequeno. Mas agora parece pequeno. Você cresceu um pouco desde que era garoto, papai. E a sua barriga cresceu ainda mais. Falando nisso, já está na hora de prepararmos o jantar. Sim, sim. Antes, temos que pegar gravetos para fazer o fogo. A Peppa e o George estão ajudando o papai a pegar gravetos para fazer a fogueira. George, eu pego os gravetos e você carrega. Pegar gravetos é divertido. Ótimo, agora já chega. Que fogueira esplêndida teremos. Agora vou acender. Tome os fósforos. Não precisamos. Vai acender sem fósforos. Eu vou acender do jeito antigo, Peppa. Esfregando 2 gravetos desta maneira. O papai está esfregando os 2 gravetos para acender a fogueira. Cadê o fogo, papai? Já está quase. Viva! Que bom. Ai, fácil, fácil. Agora vamos esquentar a sopa de tomate. Ah, ouçam os sons da natureza. Que som é esse, papai? São os grilos criquilando, Peppa. E esse agora? É uma coruja. Olhem, está ali. Uau! E que barulho é esse? Esse eu não sei. É a barriga do papai. O ronco da minha barriga é um dos melhores sons da natureza. Porque é hora de comer. Adoro sopa de tomate. Eu também. Este é mais um dos sons da natureza que o papai faz. O quê? Vamos, crianças, para a tenda. Vamos dormir. Nós não vamos caber nela. Ela é muito pequena. Vai dar, sim. Pode entrar. Chegue mais pra dentro, mamãe. Papai, você é grande demais para a tenda. Deixa pra lá. Eu prefiro mesmo dormir aqui fora. Boa noite, papai. Boa noite, papai. Noite, noite. Boa noite pra todos. A mamãe, a Peppa e o George estão dormindo na tenda. O papai está dormindo fora, debaixo das estrelas. Ah, adoro acampar. Dormir a céu aberto, com as estrelas lá em cima. Eu acho que não foi uma ideia tão boa assim. É de manhã. Papai, estava uma delícia dentro da tenda. Ah, cadê o papai? O papai foi embora. Coitado do papai. Ele deve ter ficado molhado e com frio. Agora onde ele está? Que som é esse? Parece alguém roncando. Oi, papai. O quê? Papai está salvo. É claro que sim. Eu sou perito em acampar. Eu dormi no carro. Papai bobinho. Eu adoro acampar.